Say my name. Fala galera do YouTube, beleza? Que comentários pelos vídeos? Galera, voltamos à série do Jailson Berg. E qual que vai ser o objetivo dela? Primeiro vai ser me deixar cego, porque eu não tô enxergando porcaria nenhuma com esse óculos. Meu Deus do céu, que lente é esse? Aqui é um pedaço de papel. Nossa, que dor no meu olho. Tudo bem, voltamos. E o que nós vamos fazer? Vocês repararam que eu deixei meu cavanhaque crescer? Então tá certinho, tá bonitinho. E voltamos com a série. Por quê? Como é que vai funcionar essa série do Jailson Berg agora aqui? Vocês viram que agora tem um gerador de radiação no Eternity que você tira os spawns de zumbis. Os spawns de zumbis e os spawns de itens. Então o que a gente vai tentar fazer vai tentar eliminar o spawn de zumbi do mapa P. Será que vai dar certo? Não sei. Vamos tentar. Então a gente vai começar pelas cidades pequenas. Vamos vendo, vamos tentando fazer e tudo mais. O gerador é feito com Metal Sheet, que é feito com Metal Scrap, com um cano e com maçarico. Se eu não me engano, é só isso que precisa. Eu não sei se precisa de gasolina também. Mas eu vou precisar fazer gerador também, porque gerador precisa de... pra poder ligar o gerador de radiação. Então, vai dar um trabalho do caramba. Então a gente vai começar por um lugar... pelas fazendas, pode ser? Vamos começar pelas fazendas, porque a fazenda mais fácil é menor e mais fácil. Então a gente vai começar pelas fazendas, depois a gente vai para cidades grandes, ok? Então, a primeira fazenda a gente vai começar por Tenish, não, essa aqui é uma nova, né? Então vamos começar por Fernwood, aqui por essa área aqui, mais ou menos. Eu vou passar na cidade e começar a coletar os itens. Eu vou precisar de metal scrap. E como a gente vai pegar esse metal scrap, a gente vai conseguir pegando nos carros, nas armas e... tudo que a gente vê pela frente a gente vai pegando, ok? Então bora lá. Beleza. Primeira coisa que eu vou fazer nesse episódio, galera, vai ser... tentar coletar o máximo de recursos possíveis. Pra poder... o máximo de metal scrap que eu conseguir nessas passadas cidades. Como a gente vai começar nas fazendas, então até a fazenda eu vou passando pegando metal scrap em tudo. Porque quando fechar o servidor e voltar vai respawnar tudo de novo. Então vai ser uma boa coisa. Nossa, só sei que tem cheio de zumbis essa cidade. Meu Deus do céu. Ok, eu vou quebrar aquele carro mesmo, não faz mal então isso. Só queria tirar os zumbis dentro da mochila, ok. Esse taco de beisebol. Eita, tem uma sarica na mão. Não consigo mexer minha boca direito porque esse negócio prendeu no... aí, bom, explodiu o carro. Esse negócio prendeu no cavanhaque, o cavanhaque prendeu na minha barba. Isso aqui dói muito, mano. Parece que eu tô fazendo depilação, velho, na moral. Eles estão puxando os pelinhos da minha barba assim, um a um, sabe? Isso dói demais, cara. Aqui vai ser bom. Ah, mano, eu quero armas, cara. Armas. Onde é que tem armas aqui? Meu Deus do céu. Eu vou na prisão também, porque... nossa, prisão era um bom lugar pra começar, hein? Lá tem muito zumbi, velho. E lá tem bastante respawn de arma, só que isso aqui tira respawn de tudo, né, cara? Então, na prisão não vai ser um lugar bom, não, pra começar. Vambora. Eu não posso zerar os lugares que tem bastante respawn de arma, porque... eu vou precisar muito de arma pra poder fazer mais metal scrap. Então, se eu zerar a prisão, puta, fazenda também vai ser complicado. Acho que eu vou começar lá pelaquela Tinnish mesmo, porque aquela lá é meio tranquila. Ou começar por aqui, ó, por Corting. É uma fazenda bem tranquila e não tem nada de respawn de loot interessante lá pra mim. Aeroporto também não tem spawn de loot que vá me interessar. Mas tem que tomar cuidado com os lugares que eu vou zerar, porque senão ferrou, cara. Ferrou, senão eu vou ter que... vou acabar não tendo muita scrap. Pra poder fazer os negócios, pra poder craftar e fazer metal sheet e também fazer... eu só quero ver como... porra de zumbi. Só quero ver como é que faz o tubo. Acho que o tubo é com metal scrap e serrote, se eu não me engano. Pelo menos assim era na 2.0. Olha, eu tô chegando a zero já. Ih, males. Demorou. Aí sim.
Colete, capacete, todas essas coisas também dão metal scrap, então é bom sempre carregar eles. Ah, pra quem não viu, tem uma nota aqui, né? Cadê? Ah, não, é na Landing Olímpia. Eita, tá mesmo. Só que aquelas notas eu nem traduzi, porque. Como é que eu vou traduzir aquela parada lá? Não dá pra entender nada? Tem que fazer uma cama também pra mim. Antes que chegue a noite aí, eu não consigo, não. Cara, esse zumbi que anda rastejando é muito filho da mãe, que ele dá muito dano, velho. Chamar uma. Colete, isso aqui vai me interessar também. Eu vou pegar esse colete e vou usar, velho. Na moral. Tem uma cama já. Eu vou ter que craftar um galão de gasolina, o jeito. O jeito vai ser craftar um galão de gasolina. Deixa eu ver o que eu preciso pra fazer ele. Um de maple. Deve estar aqui, né? Por aqui. Ó, pra fazer. Cadê o galão de gasolina? Não é aqui, aqui, será? Ó, pra fazer. Ah, beleza. Um metal scrap e um desde a 3. Beleza, aqui. Tá bom pra nós. Ah, é aqui no primeiro. Aqui, galão de gasolina. Duas duct tapes. E 7 planks faz um galão de gasolina. Será que esse galão de gasolina eu consigo fazer um gerador? Gerador é aqui, ó. É nessa parte aqui. Cadê o gerador? Acho que preciso de mais skill, velho. Skill de crafting tem aqui. Skill de engineer também vou colocar. Não sei se é necessário aqui. Mas parece que sim. Vamos ver. Dumbledore. Que. Fazer o carro maiorzão lá. Isso aqui é bom a gente fazer também. Cadê aquela porcaria, meu? O craft tá no máximo, cara. Porque eu não tenho. Deixa eu colocar aqui uma dessa aqui. Porque eu não tinha esse item que precisava pra fazer o gerador, né? Acho que é por isso que não tá dando, idiota. Aqui, ó. Será que dá pra fazer com cano? Vamos tentar, vamos tentar. Tá. Isso aqui é pra fazer esse gerador e pra fazer o de radiação é isso aqui. Já posso fazer um de radiação se eu quiser. Só que ainda eu vou precisar de tape. Achei uma cola. Vai ser útil. Agora pegando tanto binóculo. Binóculo não vai me ser útil muito não. Precisa de pano. Bastante pano eu vou precisar. Preciso de mais roupa, passar na loja de cloth. Ok. Acho que isso aqui já dá. Cadê? Cadê daqui? Acho que aqui na primeira. Tenho cola, tenho pano. Aqui. Então daqui tem. Ok. Ok, vamos ver. Cadê o galão de gasolina? Cadê em cima do galão de gasolina? Tá feito. Agora, será que dá pra fazer com esse galão de gasolina um gerador? Ou será que é só com aquele outro lá? É, só com aquele outro. Merda. Tem que ficar indo nos postos de gasolina aqui, viu? Ok, tudo feito, vamos ver como que tá. Opa, deixar a placa cair. Não vou precisar dessa bomba aqui agora, não. Ok,
Eu tenho as placas de metal, eu tenho os tubos de metal. Eu preciso só do maçarico. O que mais faz o gerador? Ai! Tem gasolina, só falta gasolina. Eu não vou deixar essa van pra trás, esse negócio de novo. Eu vou pegar mais gasolina. Eu vou ter que ir até lá. Nossa, tô ficando com fome. Deixa eu ver o que eu tenho aqui. Eu matei um zumbi e deu uma cola, beleza. Vou fazer o seguinte, eu vou acampar aqui. Cadê minha cama? A gente pode colocar e tirar a cama mesmo? Eu vou dormir aqui. E esperar amanhecer. Bom, está amanhecendo. Vou pegar minha cama de volta. E vou lá pra Roman. Eu acho que eu vou começar tirando os spawn de Roman, porque Roman não gosta mais de lá. Antigamente na 2.0 era muito bom. Tinha sniper e tudo mais, mas eu não vou precisar de sniper nessa. Ai, esse negócio tá grudando na minha barba. Eu não vou precisar de sniper nessa série. Eu vou precisar mais de Metal Scrap. Metal Scrap e galão de gasolina, que vai ser bem difícil de achar, porque, cara, é muito difícil achar galão de gasolina. Você acha só quando você não precisa, sabe? Quando você tá jogando, tipo, no PVP lá, você tem 200 galões de gasolina na tua mão e tal. Então eu vou começar tirando aqui de Roma. Roma e do navio. Então esse episódio aqui vai ser tirando os zumbis de Roma. Que já tem os itens necessários pra fazer, só falta o galão. Coloco o galão ali, coloco um negócio de radiação e tira todos os spawns de zumbi dentro de Roma. Eu quero ver se quando eu quitar do server e voltar, vai estar tá lá, tá ligado? Tipo, vai estar tá ligado o gerador e tudo mais. Espero que não tenha isso, não respawn zumbi nem nada. Espero que dê certo. Aqui tem bastante zumbi. Caraca, não deixei nenhuma das coisas. Quantas... Moral, tô com medo desses zumbis, velho. Na moral. Tá ok, vou ter que procurar. Ah, aqui tem negócio pra encher gasolina, velho. Boa. Vou encher minha paradinha. Vou ali na cidade de Charlottetown. Vou pegar um galão de gasolina lá. Vou voltar aqui e vou colocar pra não spawnar zumbi aqui. Beleza. Ah, reza pra ter um galão de gasolina aqui. Reza pra ter um galão de gasolina aqui. Ai, caramba, cadê esse galão de gasolina? Caraca, velho, vai ser igual aquela outra série, velho, que eu fiz do Jailson Berg, velho. Não achava nunca galão de gasolina nem serra elétrica, velho. Depois que eu achei um monte, mas isso vai ser bom. Tem essa porcaria, velho. Eu vou fazer o seguinte, eu vou deslogar e vou logar de volta pra ver se vai salvar tudo mais certinho. Aí, vamos ver se tá certinho. Esse agora a gente tem sorte, cara. Ah, tem, tiver.
Beleza, a gente deu sorte. Vou pegar um galão de gasolina aqui. Sem eu precisar ir até lá, um negócio. Sim, eu quitei do mundo. Ele salvou o mundo e tudo mais. E daí, na hora que eu voltei, tinha um galão de gasolina aqui. Só que isso não vai mais acontecer, porque quando eu colocar o gerador, não vai mais ter respawn. Isso que é complicado. Tá ok, deixa eu ver como é que eu tô de fome. Isso, o meu tá infectado. Acho que eu tô infectado. Preciso passar na farmácia. Beleza, eu tenho um gerador e tenho um negócio desse. Eu vou precisar disso aqui. Eu teria que consertar isso aqui, velho. E levar mais gasolina possível. Isso daqui tem madeira. Que o gerador move essa gasolina. Então, eu tenho de colocar gasolina nele. Por isso que eu vou ter que fazer uma casa pra poder deixar um estoque de gerador, tá ligado? Um estoque de gasolina, um estoque de gerador, um estoque de. Depois que eu tomar alguma cidade que tenha já um gerador, um negócio de combustível, vai ficar muito mais fácil. Que nem agora, vou tomar Roma. Roma é uma boa estratégia de construir uma base, porque tem um negócio de gasolina ali do lado. Então, toda hora é só encher o negócio. Uma boa estratégia, não tinha pensado nisso, mas é um bom lugar. Eu vou fazer uma ponte também, pra poder atravessar daqui pra lá, pra poder levar meu carro. Nossa, mano, esse negócio tá grudando, minha boca tá doendo pra caralho. Tá, vamos embora pra lá. O único problema do gerador é o barulho que ele faz, véio. O único problema é isso. Eita, pô, tem árvore que deu isso. Nossa, agora tem galão de gasolina aqui. Cara, isso aqui é muito bugado. Certeza que deve ter zumbi aqui nessa, no meio dessa parede. Certeza absoluta que deve ter zumbi aqui. Deve ter bugado. Viado que vai pegar isso aqui. Mas eu vou ter que ficar no centro. E uma calha. Tem que fazer dois geradores pra cá, né? Um aqui. Deixa ele tá ligado. Será que chegou a pegar ali? Será? Pega, né? Ah, não tá pegando. Aê! Agora vai eliminar os zumbis. Deixa eu ver quantos por cento de gasolina tem isso aqui. Por cento de gasolina. Vamos encher isso aqui. 73. Quebrado. Tem que consertar ele logo. Tá, eu vou deslogar aqui, ó. Droga, não consegui subir lá. Mas é que eu posso subir agora, né? Ah, só vai até aqui? Vai? Será que dá pra subir até lá? Não dá. Tá, vou deslogar aqui em cima desse galão de gasolina. Eu vou ver se vou relogar. E vou ver se não vai dar problema, né? Se eu voltar que tiver zumbido e não adianta fazer nada disso aqui. Oh, meu Deus do céu, carrega sprint. Tá, vamos ver se vai dar certo. Aí, ó. Já limpamos. Limpamos uma boa área. Então é isso. Vai dar trabalho limpar o mapa inteiro? Vai. Se por acaso ficar muito entediante até a série, eu tento fazer outras coisas. Demorou? Então, eu vou ter que precisar bastante de gerador. Bastante de gerador.
Então vai dar um trabalho do caramba. Então, eu espero que você tenha gostado da ideia da série, espero que você tenha gostado do vídeo. Se eu não for eliminar, porque eu eliminar todas as cidades vai ser complicado, vai ser muito trabalhoso, vai dar muito trabalho, muita coisa, muito negócio. Eu posso eliminar pelo menos as cidades principais, de princípio. Charlottetown, Abertum, Stratford, Montego. E assim vai. Demorou? Então eu espero que você tenha gostado do vídeo. Se você brincou com vocês, se inscreve no canal, faz o vídeo, compartilha nas redes sociais se for possível. E agora eu vou tirar isso aqui que tá doendo pra caramba. Vamos ver, vamos dar risada tirando isso aqui. Cara, eles quebram meu gerador? Uma impressão minha. Ô, seu viado. Quebrou meu gerador! Seu desgraçado! Ah, mano, ele quebrou meu gerador, velho. Ah, não acredito nisso, velho. Esse zumbi do caralho. É, isso merece. Olha, tem uma coisa aqui. Eu não acredito que ele quebrou meu gerador, velho. Na moral. Eu não acredito nisso. Você não precisa ficar ligado, seu bosta. Eu não acredito nisso. Falou, galera. Isso dói, velho.